Item de número 11. Processo número 48.500.00.37.47 de 2012. Recurso administrativo interposto pela Ampla Energia e Serviços em face do auto de infração número 57 de 2013, que foi lavrado pela SFE, aplicou a penalidade de advertência e multa em decorrência de descumprimento às disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade dos serviços e do fornecimento de energia elétrica. Relator, diretor André Peptoni. Mediante o auto de infração número 57, que foi lavrado em 2013, no dia 25 de julho, a SFE aplicou a Ampla multa de R$ 11.719.799. A penalidade foi aplicada devido à constatação de 16 infrações relacionadas ao descumprimento às disposições legais, regulamentares e contratuais referente aos níveis de qualidade do serviço público de distribuição de energia elétrica, especificamente nas seguintes não conformidades. A N1, atendimento à fiscalização. A Ampla não apresentou informações solicitadas pela equipe de fiscalização da ANEEL, informações estas registradas no ofício número 246, lá de 2012. Sobre manutenção e subestação, que embasou a não conformidade N3, a Ampla não observou a operação do sistema em relação ao carregamento dos transformadores de potência. A N4, operação do sistema. Alguns alimentadores da concessionária permaneceram com carregamento acima de 100% e outro com sobrecarga. N5, nível de tensão. Do universo de 520 alimentadores pesquisados, fiscalizados, 1,73% apresentavam queda de tensão em desconformidade com o que estabelece a norma. A N6, a concessionária não realizou medição instantânea durante a inspeção técnica referente à reclamação de consumidores associados à qualidade da tensão no período fiscalizado. N8, a autuada não informou ao consumidor no prazo máximo de 48 horas a realização da medição de 168 horas. N9, nível de tensão, a autuada não informou ao consumidor o horário da medição de tensão. N11, nível de tensão, a autuada não entregou ao consumidor o laudo técnico com os resultados das medições obtidas conforme estabelece a 395 de 2009. N12, também nível de tensão, a autuada não informou ao consumidor no prazo máximo de 30 dias o prazo para a regularização do nível de tensão. A N14, também sobre nível de tensão, a autuada não realizou as compensações devidas. E a última sobre nível de tensão, a N15, a autuada não creditou a compensação financeira aos consumidores atingidos pela irregularidade. A N20 é ressarcimento de danos, 21 também. 23, manutenção e subestação. 24, diagrama Unifilar, onde foi constatado déficit na manutenção periódica corretiva dos alimentadores. E a N25, sobre inspeção dos alimentadores, foi constatado manutenção deficitária da rede de alimentadores. Senhores diretores, o quadro 1 apresenta o resumo das penalidades. São uma série de não conformidades, o que totaliza uma multa de R$ 11.700.000, e a mais relevante é a N6, do qual a multa é R$ 3.000.000, e a N6 é referente a nível de tensão, é o fato de a concessionária não ter realizado medição instantânea durante a inspeção técnica referente à reclamação de consumidores. Bom, inconformada com a aplicação da penalidade, a Ampla protocolou o recurso administrativo. E a fiscalização da ANEEL em juízo de reconsideração decidiu acatar em parte os argumentos apresentados pela recorrente, cancelar a não conformidade N3 e N4, revisar as dosimetrias da N14 e N21, de tal sorte que a multa foi reduzida de R$ 11.700 para R$ 10.300. Isso é o resultado do juízo de reconsideração. E em 15 de janeiro de 2014, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. E por meio de carta, em 8 de janeiro, a Ampla informou que protocolara a carta nos autos do processo 7058 de 2013, que tratou do auto de infração número 101, na qual apresentara pedido de formalização de TAC, englobando tanto aquele auto como o auto de infração número 57. A Procuradoria da ANEEL, por meio do parecer 135,
se manifestou sobre o assunto é o relatório. Procuradoria. Trata-se de auto de infração lavrado pela SFE, que aplicou penalidades em razão de várias não conformidades praticadas pela distribuidora relacionadas aos níveis de qualidade do serviço e do fornecimento de energia elétrica. A Procuradoria analisou o processo punitivo por meio do parecer 135/2015, tendo atestado a observância do devido processo legal, bem como os princípios da legalidade, da motivação, razoabilidade e proporcionalidade na aplicação da sanção. Portanto, a Procuradoria opina pelo conhecimento e desprovimento do recurso, nos termos do juízo de reconsideração promovido pela SFE. Bom, primeiro vamos avaliar, senhores diretores, a questão da admissibilidade de um TAC. Verifica-se que a autuada protocolou nesses autos, em 13 de janeiro, carta informando que solicitara, em 8 de janeiro, deste ano, a formalização de um TAC, englobando o auto de infração 101, bem como o auto de infração 57, o 101 de 2014 e o 57 de 2013. Observa-se que o pedido de TAC relativo à auto-infração 101 de 2014 foi julgado admissível pela diretoria colegiada em 7 de abril, nos termos do despacho 955, e, salvo engano, foi da relatoria do diretor Jurosa. E nos termos do artigo 2º da resolução número 333 de 2008, que estabelece critérios e procedimentos para a celebração de TAC, registro que o artigo 2º dispõe que o TAC poderá ser solicitado por concessionários, permissionários, autoridades do serviço público de instalação de energia elétrica no curso do processo de fiscalização instaurado a partir do recebimento do termo de notificação pela notificada, até o prazo para interposição do recurso à diretoria da ANEEL, de que trata o artigo 33 da resolução 63 de 2004. Percebe-se que o prazo para solicitação de TAC é no limite o mesmo fixado para interposição de recurso administrativo contra a auto-infração, ou seja, 10 dias. Nota-se, portanto, que o TAC pode ser solicitado pelos agentes setoriais a qualquer tempo, seja antes do início da ação fiscalizadora, seja durante a própria ação, até o prazo final para interposição do recurso administrativo contra a eventual auto-infração. Registra-se que o auto-infração 101, emitido em 17 de dezembro, objeto do processo foi notificado à Ampla em 29 de dezembro. Dessa forma, o prazo recursal iniciou dia 30 e terminou dia 8 de janeiro, data na qual a distribuidora protocolou tempestivamente o pedido de TAC. E aqui vale só uma manifestação na linha de uma orientação para as áreas de fiscalização, que não encaminhe a auto de infração naquele período entre 20 de dezembro e 1º de janeiro, porque você bota no ano novo. Correm os prazos legais, as equipes estão de férias, não é uma postura muito adequada, então fica essa orientação para a área de fiscalização, que nesse período evite de emitir auto de infração para empresas, até para que essa questão de prazo, né, para a defesa, que fica bastante comprometido. E por sua vez, o auto de infração número 57 foi recebido pela recorrente em 7 de agosto. Assim, o prazo para recurso iniciou em 8 de agosto, e terminou em 17 de agosto. Esse fato prorrogou o prazo final. Esse fato prorrogou o prazo final para o primeiro de outubro seguinte, que ocorreu na segunda-feira. Ocorre que o pedido de TAC foi apresentado à ANEEL somente em 8 de janeiro, ou seja, um ano, 4 meses, 2 semanas e 6 dias depois do prazo, ou seja, 507 dias depois do prazo, após o término do prazo fixado na resolução 333. Ou seja, muito intempestivo. Dessa maneira, deve-se considerar inadmissível o pedido de TAC da Ampla, haja vista não ter preenchido um dos requisitos formais de sua admissibilidade. Frisa-se que a formalização de TACs não deve ser banalizada, nem mesmo considerada com interposição de penalidade alternativa, pois nessa hipótese haveria necessidade de analisar e decidir quanto aos argumentos apresentados pelos agentes setoriais nos recursos administrativos,
Ocorre que decidir pela formalização de TAC não é decidir quanto à dosimetria ou quanto à interposição de pena alternativa, que, aliás, não são atualmente sequer previstas na norma vigente. Este, senhores diretores, não é o espírito do TAC. E, por sinal, nós estamos reformando a 333, né? Deve estar em estágio avançado. Não sei quem é o relator. Acho que é o Jurosa, se eu não me engano, né? Da norma de TAC. É uma norma que a gente precisa, na medida do possível, dos compromissos e atribulações do relator, avançar para com certa urgência. E com efeito, consoante indicado pelo próprio artigo 1º da resolução 333, a formalização de TAC é medida alternativa substitutiva à interposição de penalidade. Logo, não importa a confissão do agente quanto aos fatos nem reconhecimento de ilicitude. Isso é um conceito importante, na medida em que, vou reprisar a leitura, que a formalização de TAC é uma medida alternativa, substitutiva, à imposição de uma penalidade. Logo, não importa a confissão do agente quanto aos fatos, nem conhecimento de ilicitude na conduta de sua apuração. Pela mesma razão, não há que se cogitar sem prévia necessidade de julgamento de recursos administrativos interpostos para fixar definitivamente as multas. Assim, senhores diretores, entende-se que os agentes setoriais interessados na formalização de TACs devem solicitá-los tempestivamente e não jogar com o andamento dos processos punitivos e manifestar interesse em pactuar TAC somente quando já diminuídas as chances de se obter êxito no recurso. Acresce-se que a ideia original que conduziu à edição da Resolução Normativa 333 de 2008, é também otimizar os recursos da fiscalização da agência. Assim, os pedidos devem ser apresentados tempestivamente para que os escassos recursos sejam canalizados para as ações efetivas. Não se deve permitir que o agente setorial aguarde o juízo de reconsideração da fiscalização, certamente na esperança de reduzir a penalidade, para somente então manifestar o interesse por um eventual TAC, que é o que está hoje acontecendo, mesmo não abarcado pela norma. Como registrado, esse não é o espírito do Instituto TAC, que não deve ser compreendido como pena alternativa ou solução de que pode lançar mão caso todas as demais alternativas para reduzir o valor da penalidade se frustrem. No caso, observa-se que a recorrente aguardou 507 dias para manifestar interesse na formalização de TAC, razão pela qual se julga que o pedido deve ser considerado inadmissível. A interessada, em reunião realizada com essa relatoria em 12 de agosto, argumentou que existiria precedente da agência admitindo a formalização de TAC, mesmo no caso de processos em distintos estágios recursais. Referiu-se ao despacho 1152 de 2014, que considerou admissível a formalização de um TAC com a COELSE, reunindo autos de infração lavrados em 4 processos. Observa-se que o tema da tempestividade dos pedidos de TAC não foi objeto de decisão expressa pela diretoria colegiada naquela oportunidade. Foi feito, examinando-se o voto, condutor do despacho 1152 de 2014, emitido por esta relatoria, mas também a nota técnica 120 da SFE, que analisou a proposta de TAC, constata-se que a intempestividade dos pedidos não foi informada na nota técnica, portanto, não foi examinada no voto condutor, nem pela diretoria colegiada na fase de debates. Não há, pois, caracterização de precedente, pois a questão sequer foi analisada ou decidida. Que é o voto que devo estar trazendo também em breve para o colegiado. Observa-se ainda que exigir compromisso dos agentes setoriais com o prazo para a solicitação de TAC em nada altera a súmula 14, de 14 de maio de 2013, a qual estabelece que a apresentação do plano de ação e investimento em momento posterior ao da solicitação tempestiva do TAC não prejudica sua celebração, desde que apresentado em até 10 dias da decisão que o considere admissível. E aqui a gente tem que segregar essa interpretação do TAC, que isso vai ficar melhor elucidado na nova norma, que uma coisa é você pedir o TAC de forma tempestiva.
Outra coisa é o pedido do TAC que está encaminhado com o plano de ação, que nós já em algum momento entendíamos que o TAC já deveria ser encaminhado com o plano de ação, senão não era nem recepcionado. Evoluímos. Ou seja, primeiro então se pede o TAC e a gente tem um espaço para depois apresentar o plano de ação. Agora, pedir o TAC e o plano de ação já no final do processo punitivo, é isso que se opina contra. E o pedido de TAC, então, diante de toda essa reflexão feita, deve ser considerado inadmissível por intempestivo, portanto, não será conhecido. E sobre a tempestividade do recurso, esse sim, preenche os requisitos formais e merece conhecimento. E vamos ao mérito. No que se refere a N1, apontada devido às dificuldades impostas pela fiscalização aos trabalhos de fiscalização, haja vista não apresentar as informações solicitadas pela fiscalização, pelo ofício 246, a recorrente argumentou que houve equívoco não intencional ao prestar as informações, pois era expressiva a quantidade envolvendo dados de planejamento, estruturas de rede, quantidade do fornecimento, danos elétricos, e acabaram confundindo os documentos. Alegou que, após apontadas as falhas pela fiscalização, apresentaram as informações solicitadas. Ocorre que as alegações apresentadas pela recorrente não descaracterizaram a infração, haja vista que as informações tempestivamente solicitadas foram intempestivamente submetidas às equipes da ANEEL, quando já encerrados os trabalhos de campo. Assim, não era mais possível verificar a rigidez das informações. Julga-se, pois, que a não conformidade 1 deve ser mantida, e no mesmo sentido segue o opinativo da Procuradoria, exarado pelo parecer número 135. Quanto à N3, que decorre da operação inadequada do sistema, já vista o sobrecarregamento de transformadores de potência, a recorrente apresentou comprovantes de que a entrada em operação do transformador na subestação Santa Cruz no segundo semestre de 2012 atenuou bastante o carregamento do transformador T2 na subestação de Campos Elíseos, e já havia obras previstas em 2013 visando atenuar o carregamento da subestação em Boácia. E a fiscalização, no seu juízo de reconsideração, considerou como razoáveis e suficientes os argumentos e recomendou cancelar a multa, decisão que se concorda e opina-se por manter. Sobre a N4, também originada pela operação inadequada no sistema, agora devido a sobrecarregamento em alimentadores. A recorrente, a ampla, justificou que transferiria cargas e comprovou a existência de programa de obras de implantação de novos alimentadores. Por considerar a comprovação de atos de gestão visando mitigar as sobrecargas nos alimentadores, a fiscalização, no juízo de reconsideração, entendeu por bem cancelar a multa, decisão também que se entende acertada. Sobre a N5, adotada pelas constatações de queda de tensão em alguns alimentadores, em desconformidade com os padrões estabelecidos pela Prodiste, aprovado por esse colegiado, as alegações apresentadas pela recorrente não foram consideradas suficientes pela fiscalização. O fato de existir unidades consumidoras atendidas com níveis de tensão adequados em determinados pontos dos alimentadores não atesta que, nos pontos de maior queda de tensão, os níveis também estejam adequados. Por entender correto a aplicação e atuação da fiscalização, mantém-se a multa. A N5, advinda da ausência em 100% dos casos analisados de toda a amostra da medição instantânea das inspeções técnicas por reclamações de consumidores por má qualidade de tensão, a recorrente alegou que não realizar a medição instantânea não impediu a regularização do nível de tensão ou pagamento de compensação. Ocorre que o módulo 8 Prodiste determina expressamente a obrigatoriedade de se realizar essa medição instantânea. Então, nesse sentido, as alegações apresentadas pela recorrente não elidem infração e ela será mantida. No que diz respeito a N8, N9, N11 e N12, provenientes de ausência de informação ao consumidor no prazo máximo de 48 horas, o que reputo grave, quanto à realização de medição de 168 horas, da ausência de informação ao consumidor quanto ao horário da medição de tensão em 168 horas e faixa dos valores adequados para a respectiva unidade, da ausência de entrega ao consumidor de laudo técnico dos resultados da medição e da ausência de informação ao consumidor quanto ao prazo máximo de 30 dias para regularizar o nível de tensão, e desse modo, por entender comprovadas as infrações, e grave, porque o consumidor é um direito que tem estabelecido na norma da ANEEL e que deve ser cumprido, uma satisfação da concessionária ao consumidor.
A aplicação da penalidade ela torna-se obrigatória para a administração e, diante disso, mantemos as não conformidades. No que concerne a N14, derivada de fato de que a concessionária não realizar as compensações financeiras às 6 consumidores e as fizeras em valores inferiores ao devido para 2, a autuada não negou a ocorrência, mas informou que já sanara a pendência e requereu a revisão da dosimetria. Entende-se que a correção das irregularidades não elide a infração. Novamente, é um direito do consumidor, o serviço não foi emprestado a contento, ele faz jus à indenização, a indenização não foi paga no prevido previsto. Então, a sensibilidade aqui para a argumentação da concessionária não existe e a multa deve ser mantida. Porém, a fiscalização, todavia, considerando procedente da própria atuação dela no juízo de reconsideração, haja vista que foram identificados apenas 8 processos com irregularidades num total de 108, pontuou pela alteração da abrangência, pelo fato de, no universo de 108, 8 terem sido identificados problemas. A gente acompanha a fiscalização, mas esse é um tipo de ação que não pode ser tolerado. A empresa, ao identificar a transgressão do serviço, seja do DECFEC, seja do nível de tensão, deve indenizar o consumidor no montante correto e no prazo correto. No que diz respeito à N15, informa-se que a infração foi registrada pelo fato de a autuada não creditar a compensação financeira a 2 consumidores submetidos a serviço inadequado. A recorrente argumentou a ocorrência de dupla penalização, haja vista o que aconteceu na 14, e julga-se que não há, todavia, dupla penalização. Com efeito, a N14 decorreu da não compensação financeira a 6 consumidores e da compensação financeira insuficiente para outros 2. Já a N15 foi identificada que outros 2 casos, fora daquele rol de 8, nos quais a concessionária atrasou a compensação, ou seja, ao contrário da N14, houve a compensação, mas fora do prazo. Assim, tanto as condutas são diversas, quanto são diferentes os dispositivos normativos violados. Na N14, é o subitem 213.1 do PRODISH, na N15, o 213.4 do PRODISH. Nesse sentido, será mantida a não conformidade. Pela N20, a distribuidora foi advertida, haja vista que 81% do pedido de ressarcimento de danos analisados por amostragem ultrapassou o prazo máximo de 15 dias corridos para informar o consumidor o resultado do pedido. Nota-se que a recorrente não questionou a não conformidade por não identificar qualquer falha ou vício na atuação. Reputa-se que deve ser mantida. No que diz respeito à N21, registrada devido ao descumprimento ao prazo, para realizar o conserto de equipamento danificado em 16 processos de ressarcimento de danos, a recorrente reconheceu a infração ao prazo, mas argumentou que no restante a extrapolação ao prazo ocorreu por culpa de terceiro e pendências ocasionadas pelo próprio consumidor. Questionou ainda a dosimetria. E nota-se que a fiscalização reconheceu a procedência dos argumentos, quanto aos demais comunga-se com o entendimento SFE ao destacar que os comprovantes encaminhados pela recorrente não atestam as datas de recebimento dos laudos. Deve-se, portanto, manter a não conformidade, porém com ajuste de dosimetria. Haja vista que foram identificados 11 processos com irregularidades, numa amostra de 44, então uma abrangência de 25%. Sobre a N23, decorrente da deficiência na manutenção periódica corretiva de várias subestações, tais como vazamento de óleo, portão de acesso sem aterramento, maçaneta, isolador, bucha, luminária, ventilador quebrado, pipa presa na fase C de disjuntor, isolador quebrado, corrosão de caixa, ou seja, uma série de itens que merecia o melhor cuidado da empresa. A recorrente argumentou que as irregularidades não apresentavam risco ao serviço nem impediam as funcionalidades do equipamento e sustentou que viria executando trabalho corretivo a contento. E aqui, senhores diretores, compartilha-se o entendimento da fiscalização da ANEEL, segundo o qual compete à concessionária inspecionar regularmente o seu sistema na área de sua concessão e efetuar as correções necessárias de prestação de serviço adequado. Assim, por considerar que a correção das irregularidades não elide a infração, nem dá ao administrador público a possibilidade de deixar a aplicação à sanção administrativa, deve-se manter essa não conformidade.
sobre a N24, a distribuidora foi advertida, já vista a deficiência identificada pela fiscalização na manutenção periódica corretiva dos alimentadores de distribuição de energia elétrica. Observa-se que a recorrente não questionou e, por não identificar qualquer falha ou vício, reputa-se que deve ser mantido. N25, originada na constatação de manutenção deficitária de redes e alimentadores, tais como postes inclinados, transformador queimado, condutores nus, próximo às árvores, entre outros, a recorrente argumentou que as irregularidades não apresentavam risco, foram corrigidas e não impediu a funcionalidade dos equipamentos. Sustentou que, para avaliar os riscos provenientes da inclinação de postes, seguiria a norma NBR 15688, relativa à redistribuição aérea de energia elétrica com condutores nus. Os argumentos, senhores diretores, da distribuidora, da Ampla, foram rebatidos item a item pela SFE, em seu juízo de reconsideração. Salientou a superintendência que, mediante a avaliação de que caberia à concessionária inspecionar regularmente o sistema elétrico na área de concessão e efetuar correções necessárias para a prestação do serviço adequado. Quanto à inclinação acentuada de postes, o qual até trago uma foto ilustrando a situação, a fiscalização registrou que tais desalinhamentos das estruturas conflitam com as boas práticas de engenharia e com a prestação do serviço adequado, independente da existência de quaisquer riscos iminentes de queda das estruturas. E aqui tem uma foto mostrando bem, de forma bem sugestiva, como é que estão o estado desses postes. Foi retirado do relatório da fiscalização, que foi emitido em 17 de agosto de 2012. E depreende-se, portanto, que as irregularidades caracterizadas na não conformidade foram todas comprovadas e que a alegação da recorrente não foi suficiente para rebater a infração e, portanto, deve ser mantida. E no que diz respeito à dosimetria adotada, entende-se que os critérios utilizados pela fiscalização após ajustes incorporados no juízo de reconsideração devem ser mantidos. Assim, quanto à dosimetria, destaca-se o parecer 135 da Procuradoria, específico pelo caso, que repercute o que foi aplicado. E, nesse sentido, a recorrente requeriu ainda converter as multas em advertências, sem, entretanto, apresentar a fundamentação relativa para o artigo 8 da 63. Entende, senhores diretores, que esse pedido não deve ser acatado, porquanto as irregularidades não podem ser apontadas ou consideradas como de pequeno potencial ofensivo. Nesse sentido, com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.003747/2012-57, voto por não conhecer, haja vista sua intempestividade, o pedido formalizado de TAC pela AMPA e voto ainda por conhecer do recurso administrativo interposto pela empresa e no mérito dar-lhe parcial provimento para cancelar as não conformidades N3 e N4, reduzir a dosimetria da N14 e 21 e reduzir a multa aplicada imposta pelo auto de infração número 57 para o valor de R$10.339.000 a ser recolhido conforme a legislação vigente ao voto. Em discussão. Bem, aqui de fato é uma multa que tem uma abrangência em termos do processo de fiscalização muito grande, portanto é uma multa também representativa, mas está muito na linha que o relator coloca de que realmente a concessionária tem que ficar atenta e observar as regras da prestação do serviço. A disciplina, inclusive, no caso dela desatender alguma obrigação até de prazo, tem que ressarcir na maneira correta ao consumidor. Com relação à questão do TAC, né, que de alguma maneira permeia algumas considerações, eu acho que essa questão até conceitualmente tem que ser bem discutida, melhor discutida, no âmbito do processo que já foi colocado, que está em curso, né? Porque tem alguns conceitos em termos de TAC, eu até tenho dúvida com relação ao que aqui está colocado, conceitualmente falando, se não cabe mesmo essa questão do TAC, o momento em que pode ser proposta a questão do TAC. Mas isso será discutido no âmbito do processo que está aberto para essa finalidade, né, para revisão a norma sobre o TAC. Mas, com relação ao processo aqui encaminhado pelo relator, eu tenho concordância, sim, com o encaminhamento. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por
não conhecer, haja vista sua intempestividade, do pedido de formalização do termo de compromisso de ajuste conduto, TAC, em relação ao auto de infração 57/2013 SFE, apresentado pela Ampla. Também decidimos por conhecer do recurso administrativo interposto pela Ampla e no mérito dar-lhe parcial provimento para cancelar as não conformidades NC3 e NC4, reduzir a dosimetria aplicada à não conformidade NC14 e NC21 e reduzir as multas impostas pelo auto de infração 57/2013 SFE por infração relacionada ao descumprimento às disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade do serviço público de distribuição de energia elétrica para multa essa, então, reduzida para o valor de R$ 10.339.724. Próximo item.